Bom pessoal, e aí, tudo beleza? Mais um vídeo aqui publicando para vocês. Dessa vez a Microsoft liberou uma nova compilação, na verdade a primeira build Redstone. O que é Redstone? Muita gente está perguntando. É a primeira grande atualização do Windows 10 para PCs e para smartphones. Então a Microsoft finalmente liberou a atualização que estava disponível anteriormente apenas para aparelhos lançados de fábrica com o Windows 10 Mobile. Hoje, a Microsoft expandiu essa lista e liberou para os novos aparelhos que foram atualizados de forma oficial para o Windows 10 Mobile, como Lumia 730, Lumia 640, Lumia 640XL, Lumia 535, 435, 532. Enfim, vamos lá conhecer a Cortana, porque depois vou fazer um outro vídeo falando das novidades que está trazendo essa compilação, né? Que agora temos um suporte de... possibilita definir somente o 3G para não ficar oscilando e tudo mais. Tem outros pequenos recursos interessantes que eu vou mostrar para vocês em um outro vídeo, mas aqui é um vídeo dedicado para a Cortana, que está em versão beta, chegou finalmente em português. Finalmente podemos conversar com a Cortana em português, porque tinha muita gente agoniada com isso. Agora eu quero ver se a agonia vai acabar. Bom, ela está em versão beta, o que sugere que ela tem vários bugs e muita gente já está reportando aqui, como, por exemplo, ela não aceita, não reconhece nem todos os comandos. Por exemplo, se você falar "Oi Cortana", ela não vai te responder. Ela vai fazer a pesquisa na web. Mas se você responder apenas, falar com ela apenas "Oi", ela vai te responder. E em seguida, nesse instante que eu falei "Olá Cortana" e ela respondeu. Vamos lá agora tentar. Vamos demonstrar aí como é que está funcionando essa Cortana. Já vou explicar para vocês como atualizar aí através do Windows Insider para obter essa nova compilação, que é uma versão de teste. Olá Cortana! Ok, para quem você quer enviar mensagem? Oh, que mina louca, eu pedi para enviar mensagem, pelo amor de Deus. Cancelar. Enviar mensagem para Duda Dunzer. Que mensagem você gostaria de enviar? Nem tem intimidade com ela. Cancelar. Cancelado. Lembrete. Vou pedir para ela me lembrar de um... O que você quer lembrar? Bom, o recortando não está funcionando também. Lembrar você quando? Não. Alterar lembrete. Devo lembrar você quando mesmo? Amanhã, 11h30. Ok, lembrar você de você não tá funcionando também às 11h30 de amanhã. Isso está certo. Não, alterar horário. Devo lembrar você disso. Alterar. Doida. Certo, devo alterar o lembrete, a data ou o horário. Lembrete. Ok. Qual é o lembrete? Viajar São Sebastião. É que eu vou viajar amanhã para o São Sebastião. Lembrar você de viajar São Sebastião. Vou viajar no tempo às 11h30 de amanhã. Parece bom. Tá bom, tá bom. Lembrar. Pronto, tá feito. E agora eu vou pedir a ela, perguntar a ela. Na verdade, ela tem vários recursos aqui que ainda a gente tem que aprender com o tempo. Eu vou perguntar. Quem é você? Cada pergunta besta que a gente faz, mas... Ela tá vendo? O comando agora não aceitou. Cantar música. Ela canta três tipos de músicas. Cantar música. Eu sou fã do Noel Rosa. Jura, jura. Que música feia. Jura, pelo Senhor. Cantar música. É, se você pedir de novo, ela canta uma outra música. Nada a ver, mano. Sinto muito. Não há... Cantar música. Tá vendo? Ela tá em beta ainda, né? Então, vamos lá. Ainda estou ensaiando do Ré Mi. Me pergunte mais tarde. Vamos cantar música.
Com que roupa eu vou pro samba que você me convidou? Ela também reproduz músicas do aparelho. Tocar música. Ok, reproduzindo música aleatoriamente. Bom, tá aí. Vocês estão vendo funcionando. Só uma pequena demonstração, né, de como tá funcionando a Cortana. Bugou, mano. Ah não, mas tocou, ó. Faz sentido, né? E que música aí, pessoal? Bom, pessoal, de modo geral, vocês podem perceber que essa é a versão inicial da Cortana. Ela vai receber diversas novas atualizações que trará melhorias no reconhecimento de voz, em funcionalidades, tudo mais. Isso é esperado nas próximas atualizações, mas se você quer obter essa atualização para testar Cortana em seu dispositivo aí com Windows 10 Mobile, se você atualizou, você pode vir aqui no aplicativo Windows Insider, que eu já falei diversas vezes aqui no canal sobre ele, o que te permite testar versões prévias do sistema operacional. Então você vai aqui em obter prévias, e a opção que está disponível essa atualização é a Fast. Então tem aqui Slow, Fast, Production. E tirou até o Release Preview, mas enfim. Então, para você obter essa atualização, você tem que clicar aqui em Insider Fast e clicar em Próximo. Depois disso, o aparelho vai reiniciar. E depois é só ir lá em Configurações, Update Secret, depois Atualização do Telefone e buscar por nova atualização. Bom, pessoal, tá aí. Esta é a Cortana na build Headstone do Windows 10 Mobile. Eu vou fazer um outro vídeo falando das novas funcionalidades que está sendo introduzida nessa atualização. E é isso. Quem gostou do vídeo, dá um like, favorita e até a próxima.